A gente está aqui hoje com a Kissara Picasso do André. Obrigado aí, André, pela confiança. Ele trouxe para dar uma revisada, né? Ele disse que tem alguns probleminhas na suspensão, né? Aí a gente foi ver aqui, ó, o terminal de direção. Trocaram, esqueceram de apertar até o final, ó. Braço axial com uma tremenda folga. Pivô com folga aqui da bandeja. Esse carro não troca só o pivô, tem que trocar a bandeja completa. Coifa rasgada, né? Dos dois lados, as duas coifas. Do outro lado aqui, folga na bucha de balança. E parece que... Se dá pra pegar aqui... Bom, aqui tá com folga, rasgada a coifa. Aparentemente já tá com folga aqui no terminal. Bieleta aqui também já tá batendo. Agora que dá pra ver, ó, a coifa. Olha a bucha lá, ó. A bucha tá solta lá, ó. Bastante coisinha. O que vai ser mais feito hoje de motor? Passar um scanner, ver o que tá dando no motor, tá dando erro, dá erro de ABS também, depois eu vou ver o que acontece. Aqui, para variar, quebraram a mangueirinha, ó. E dá uma olhada em vela também depois. E na semana que vem, trocar a correia dentada, tensor, né? Mas qual é a ideia que eu dei pro André? Vamos limpar o arrefecimento, colocar aditivo. Pelo menos agora no final de semana, esses dias ele roda. Se começar a dar algum vazamento no arrefecimento, a gente consegue trabalhar melhor nisso. A tampa aqui tá com problema também, ó. Eu testei a tampa do arrefecimento. Aqui eu testei a tampa. Ela vai caindo a pressão. Eu tinha botado mais, ela deu uma caída, né? Então já encomendei uma tampa original na Citroën Peugeot, porque até o valor não é tão alto. R$90 a tampa aí. E essas paralelas é 30 e não dura. Então tá. Pessoal, aqui na Picasso, de andar tanto tempo com pouca graxa e batendo tudo, olha o que aconteceu com a trizeta. Ela soltou. Os roletezinhos estão tudo por aqui, alguns eu já achei. A trava tá aqui. Acho que puxando ela sai aqui a trava. Cadê os... Aqui tem os roletezinhos que vão aqui, não. Aqui o pedacinho do rolete, ó. Vai ter que Tem que entrar uma trizeta nova. Onde é que eu vou deixar isso aqui, né? Agora vou ter que dar uma analisada aqui na tulipa. Não tinha nem me atentado. Eu tenho que ver se não ficou calo na tulipa. Senão corre o risco de ficar trepidando em aceleração. Aqui na Picasso. Dica. Essa trizeta não vai anel trava. O que aconteceu? Tinha um anel trava perdido naquela coifa daquele lado de lá. Aí destruiu a trizeta, né? O que segura a trizeta no lugar é a mola que tem no meio aqui, ó. Tem uma mola que empurra a trizeta e o semi-eixo para fora. Aqui está trocando também bucha da barra estabilizadora, que estava folgadaça. A gente tentou tirar aqui para trocar essa bucha aqui, ó, que tá praticamente solta, ó. Mas o rolamento aqui, ele tem uma folguinha, ó, e o rolamento fundiu no suporte. Não tá saindo. Ficou um tempão tentando e não saiu. Se vier apresentar problema, não sei se não vai ser o caso de ter que tirar o câmbio para conseguir tirar. A gente tentou tirar o suporte aqui, não sai. Não teve jeito, vai ter que ficar assim mesmo e o rolamento com folga ali. E esse não teve jeito. Aqui já coloquei a coifa nova com braçadeira e um silicone. Aqui já veio a bandeja nova. Tá dando bastante trabalho aí, mas... A Picasso da família do André, né? O André, a Natasha e a Roberta vieram aqui, né, prestigiar a oficina. Obrigado aí, pessoal, pela confiança, tá? Eu fiz teste de rodagem na Picasso, limpei o arrefecimento, coloquei aditivo, né, 2 aditivos concentrados, fiz uma volta com ela, aquela questão da trizeta lá não deixou ela vibrando, na frente zerou a suspensão. Agora tem alguns barulhinhos atrás, tem um barulhinho na frente aí deixa eu virar aqui pra mim. Tem um barulhinho na frente, pinça de freio tá com uma folga, para identificar esse barulho, né? É bem simples, começa a dar um guiz, um barulho na frente, dá uma encostadinha no pedal de freio, se o barulho parar, é pinça de freio ali com folga, né? Aí semana que vem o André vai trazer novamente
para trocar correia dentada, porque tá dando um barulhinho ali na correia dentada, não sei se é correia, tensor, o que que é, né? Provavelmente bomba d'água também, né? Mas primeiro, como não vai dar tempo hoje, né? Amanhã é feriado, então ele vai testar a caminhonete, vai dar um pouco, vamos ver se daqui a pouco colocando aditivo não vai revelar algum ponto de corrosão, que daí já mata também tudo junto, tá, pessoal? Então tá, pessoal, muito obrigado mais uma vez pela confiança, tá? Obrigado a você que está assistindo. Já deixa um gostei no vídeo, se inscreve no canal que não é inscrito. Se quiser fazer manutenção, né? Se quiser fazer que nem a família do André aqui que veio aqui prestigiar nosso trabalho, entre em contato por WhatsApp, meu telefone. A gente agenda o dia de teu carro zero, beleza? Feito, aquele abraço.